para você ligado na Globo, Porto Alegre, capital do Rio Grande do Sul, estádio Beira Rio. Ah, empolgado o torcedor tá, hein? Vai começar o jogo. Tá em jogo, bola em jogo para você ligado na Globo. É um jogo sempre com um vitorioso. Rodinei. Usou habilidade, tocou boa bola. Arauz. Olha o Otero. Vem a marcação em cima dele. Toca a bola na direita. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Se manda agora pelo lado esquerdo. Olha que boa troca de passes, ó. Fez bem a jogada. Mas não tá fácil para sair jogando, não. Cabeçada perigosa! Defesa espetacular do goleiro! Fica viva a bola. Quando o juiz apita aí o final do primeiro tempo. Aqui, fim de primeiro tempo. 0-0. E é gozado que nenhum dos dois times, Casagrande, está fechado a beça. E nem criando oportunidade. Olha, eu vou falar para você uma coisa. Tá faltando qualidade técnica nas duas equipes, né? Então tá um jogo aberto, né? Que dá para criar, dá para tocar a bola, dá para entrar na área, mas ninguém tá entrando. Dá para fazer jogada de fundo e velocidade, mas ninguém tá fazendo, né? Tá um jogo aberto, mas alguém tem que aparecer para jogar. E a bola tá em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Pô, pode pitar. Gingou bem, foi pro fundo. Afasta, joga para longe. Bola esticada. Aí o árbitro apita. Fim de jogo.